Queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Sejam bem-vindos à programação da Rede Brasil. Desejamos uma ótima tarde para você e toda a sua família. Estamos iniciando mais um programa Intercessão. Obrigado por sua audiência. Você que está nos assistindo através da TV, das plataformas digitais e pelo YouTube, nos perfis Rede Brasil Oficial e EDP Live, ou pelo site www.edpeplay.org.br. Quero convidá-lo para juntos lermos um texto na Palavra de Deus, que se encontra no livro do profeta Jeremias, o capítulo 29, os versículos 11 e os versículos 13. Se você não dispõe de uma Bíblia, estará aparecendo aí na sua tela e você poderá nos acompanhar esta leitura. Vamos juntos? Porque eu bem sei os pensamentos que tenho a vosso respeito, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que esperais. E buscar-me-eis e me achareis, quando me buscardes com todo o vosso coração. Glória a Deus. No programa de hoje já contamos com a presença do nosso evangelista Eliabe Silva. E para nós é uma alegria muito grande poder estarmos aqui para juntos estarmos comentando sobre o testemunho da intercessão. Mas antes, porém, nós vamos começar com uma oração. Vamos juntos orar ao Senhor? Querido Deus e Pai que estás nos céus, nós te louvamos, Senhor, pela oportunidade e o privilégio que o Senhor nos concede de poder estarmos mais uma tarde reunidos com os teus filhos para mais um programa Intercessão. Pedimos que o Senhor venha direcionar, nos guiar de um modo muito especial nesta programação, que vidas sejam edificadas, fortalecidas na sua fé, despertados também para buscar a tua face, a tua presença e dedicar mais tempo contigo. Senhor Deus, nós queremos também já aproveitar a oportunidade para te pedir a tua bênção sobre a vida de todos os teus filhos que estão conosco, especialmente aqueles que estão enfermos, para que o Senhor possa curá-los, aqueles que estão passando por causas impossíveis, que o Senhor possa resolver, aqueles que estão passando por noites escuras, ó Deus, precisando de um conforto, uma palavra de ânimo, que o Senhor possa assim atingi-los, alcançá-los através também desta programação. Pai bendito, opera milagres, Senhor. Abençoa todos nós que estamos conosco, teu servo, e está dando a honra também de estar conosco. Orienta-o em tudo, direciona-o para que esta programação, Senhor, seja de bênção para todos nós. Recebe a nossa gratidão e louvor, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. No programa de hoje já contamos, né, com a presença do nosso evangelista Eliabe Silva, né? E para nós é uma alegria tê-lo conosco, evangelista Eliabe. Paz do Senhor. Paz do Senhor, pastor Jefferson. Paz do Senhor a todos os nossos queridos irmãos telespectadores. Prazer estar aqui, pastor. Que bom, né? Graças a Deus, o nosso irmão Eliabe, ele pastoreia a igreja ali na cidade de Itaíba, né? Sim, senhor. Itaíba. Fica próximo aonde, Itaíba? Então, pastor, Itaíba está ali logo depois de Águas Belas, quem vai do sentido Garanhuns, quem vai por Arco Verde, depois de Buíque e Tupanatinga, chega à cidade de Itaíba. Estamos ali há pouco mais de um ano, dois meses, cooperando com o nosso pastor presidente, pastor Ailton José Alves, a quem nós dirigimos nossa gratidão pela confiança de poder cooperar no seu ministério e também estar ali lhe representando. Deus abençoe. Que bom, né? Graças a Deus. E hoje nós estaremos refletindo sobre testemunho da intercessão. Por isso, hoje, assim, já gostaríamos de saber do nosso querido evangelista Eliabe, como foi o início de sua fé e a sua trajetória cristã até aqui, homem de Deus? Pastor Jefferson, aleluia, queridos irmãos que nos assistem, que nos escutam através desta programação. Eu sou filho de uma família cristã, meus pais, obreiro na Seara do Mestre, presbítero Severino Manuel do Nascimento, conhecido como irmão Guilherme. Alguns carinhosamente o chamavam de Bill Guilherme, na região ali do Agreste. Os nossos irmãos que nos assistem certamente vão se lembrar de quem estou falando. Meu pai, um servo de Deus, minha mãe, uma serva de Deus.
E desde a minha tenra idade, desde a minha infância, já servindo ao Senhor, fui apresentado na igreja, como é de praxe, né, os filhos dos crentes serem apresentados, né? E cresci num lar cristão, né, sendo ensinado, induzido, ensinado sobre o altar da oração, sobre a vida de oração. Nasci na cidade de Surubim e ainda muito criança, meu pai, ele foi cooperar na cidade de Bom Jardim, de lá para a cidade de Orobó, onde nós tivemos toda a nossa infância dedicada à vida de oração, comunhão com Deus, servindo ao Senhor, e pela graça de Deus e pelas misericórdias do Senhor, sem nunca nos distanciar dos caminhos do Senhor. Então foram experiências marcantes, e sempre digo que o caminho da oração sempre foi o caminho, um caminho de excelência, pelo qual aprendi a trilhar com os meus pais desde a minha infância. Quer dizer que seus pais levaram a sério Deuteronômio capítulo 6, o versículo 5 e o versículo 6 e o 7. Enquanto o senhor estava falando aí, me lembrei desse texto, que diz assim: amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma e de todo o teu poder. E estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração, e as intimarás a teus filhos, e delas falarás, assentado na tua casa, andando pelo caminho, deitando-te e levantando-te. Sim, senhor, pastor. Sim, senhor. Estas palavras, lembro muito bem, estas de Deuteronômio, provérbios também. Meu pai sempre fazia menção nos cultos domésticos, nos levando aos cultos, aos trabalhos. Um dos trabalhos que sempre marcou, já que a temática desta programação é intercessão, um dos trabalhos que sempre marcou a vida daquele homem de Deus e a nossa vida na infância foi a oração, as vigílias. Ainda pequeno, me lembro que meus pais, minha mãe, nos levava para as vigílias a noite inteira. Dormíamos às vezes lá debaixo dos bancos, não é? Nos círculos de orações à tarde, a gente não perdia lá nos trabalhos, nos templos onde meu pai cooperava com o pastor, de maneira que, mesmo sem saber e sem entender por que estava ali, sem saber às vezes pedir, mas já sabia que era um trabalho de oração. E foi nessa jornada, né, a partir dessa jornada, que nós iniciamos. Eu entendo que meus pais viram o chamado de Deus, pastor Jefferson, porque lá em casa somos 9 irmãos. E conta-se um testemunho, né, por parte de minha mãe e dos mais velhos da minha família, porque eu sou o 6º filho, que quando minha mãe estava grávida do 6º filho, aí naquela época, ultrassonografia e os meios científicos para conhecer qual o sexo da criança ainda na gravidez era muito raro. E Deus usou um irmão, minha mãe caminhando, gestante, mais ou menos ao 6º mês de gravidez, com meu pai, ela caminhando, encontrou-se com um irmão, e o irmão, Deus usou este irmão e disse para ela: minha serva, este fruto que está no teu ventre é um varão, e eu já tenho escolhido para ser um pregador da minha palavra. E é muito interessante, porque certamente meus pais guardaram isso. E lá em casa tem maestro, lá em casa tem cantores, lá em casa tem servos de Deus, mas o único dos 9 irmãos, o único escolhido para o ministério da palavra pela misericórdia do Senhor, fui eu. Então, acredito que meus pais guardaram isso e foram conferindo no coração o passo a passo de Deus e me levando pelo caminho da oração, que é o caminho para aquele que deseja atender o chamado de Deus no ministério da palavra. Que bom, não é? Você que é pai aí, está vindo aí agora esse testemunho. E é muito importante conduzir os filhos no caminho que Deus guiou, não é? Antes de estarmos conversando aqui, antes de começarmos, digo, a nossa programação aqui hoje, eu me lembrei, e conversando aqui com os companheiros, me lembrei de um pensamento que dizia assim: trabalhe onde Deus está trabalhando, não é?
É importante estarmos em sintonia com Deus para que possamos trabalhar dentro da vontade de Deus, principalmente na vida dos nossos filhos, né? Porque Deus, ele tem um caminho, e todos os pais que têm filhos, né, devem estar sempre pedindo a Deus uma direção para poder ser um instrumento de bênção na vida dos seus filhos. E aí nós vimos aí os pais do evangelista Eliabe já trabalhando desde cedo, né, porque percebeu que Deus havia falado exatamente sobre o futuro daquela criança que hoje é um homem de Deus, que está levando a palavra de Deus como obreiro, como missionário ali naquelas regiões. Como filho de obreiro que pastoreou várias igrejas, né, porque o seu pai, ainda como presbítero, ele chegou a pastorear várias igrejas aqui no estado de Pernambuco. O senhor, como filho de obreiro, deve ter testemunhado vários momentos de oração que resultaram em milagres. Como a intercessão influenciou o seu crescimento espiritual como crente e como obreiro? Muito bem, pastor Jefferson, aleluia. Queridos irmãos, meu pai trabalhou na cidade de Vertentes do Lério, Surubim, Bom Jardim, no Agreste, e por fim em Orobó. Foi a última cidade antes do Senhor chamá-lo à eternidade. E muitos testemunhos marcaram. Eu me lembro de uma ocasião em que o pastor do campo, se não me falha a memória, o pastor José Severino de Lira, quando pastoreava a cidade de Bom Jardim, pastor Jefferson, ele convocou todo o campo para estar num dia de domingo jejuando até meio-dia, quando terminaria o horário da escola. E lembro-me, ainda muito criança, meu pai chegou em casa e disse para minha mãe: Jessina, domingo desliga o fogão, todo mundo aqui jejuando. E a gente ouvia aquilo e dizia: mas ficar sem comer até meio-dia, quem vai aguentar? E meu pai orientando a importância do jejum, o direcionamento para quem precisa viver uma vida de comunhão com Deus, a todos aqueles filhos. Lembro-me como se fosse hoje, quando chegamos em casa ao meio-dia, começou os questionamentos, meu pai e minha mãe: Eliezer, Eliazar, Eliasaf, Eliaquim, Eliabe, Elisanete, Elioenai, Elidelmir, Elielmede, todos os filhos eram chamados, e ele perguntava: comeu alguma coisa? Tomou algum líquido? Me lembro que minha mãe disse: meu filho Eliabe, você não chupou nenhum bombom? Não, mamãe. Muito bem, meu filho, esse é o caminho. E aí estavam todos ali em volta da mesa para ser servido após o almoço, e vivendo a experiência de como entrar, porque todos nós sabemos que a oração é importante, mas o jejum fortalece esse caminho da oração para quem quer viver uma vida de intimidade e comunhão com Deus. Então, o testemunho do meu pai e da minha mãe no lar, nos levando, nos guiando a esse particular com Deus, marcou a nossa vida, marcou a nossa trajetória. Um homem de Deus, escutem-me, você que está me assistindo, me ouvindo no seu lar, um homem de Deus, uma mulher de Deus, que dobra os seus joelhos no seu lar, verá posteriormente, no futuro, os seus filhos testemunhando as bênçãos e os milagres de Deus. E assim, o senhor pode compartilhar já algum milagre dentro de casa, nesse período que o senhor viu o seu pai pastoreando igreja e tal, que podia compartilhar com os nossos irmãos? Sim. Como resposta da intercessão? Sim, pastor. Meu pai, ele sofreu de uma enfermidade, um problema na coluna. Ele tinha um desvio muito forte na coluna e ele andava com o pescoço curvado. E quando ele sofreu este problema, nos dão conta as informações, e ele passou muito tempo sem poder se locomover. E acredite, depois de orações, não só da família, minha mãe, ele próprio, mas da igreja como um todo, o meu pai voltou a andar, a trabalhar, viajava de a pés, porque naquela época transporte era algo muito raro, não é? Os recursos materiais eram escassos.
E ele andava distâncias e mais distância a serviço da obra de Deus, por exemplo, do Cedro de Limoeiro para Bom Jardim, de Bom Jardim para distritos que havia depois da cidade de Ouro, léguas e mais léguas. Uma légua são 6 quilômetros. E isso é um verdadeiro milagre para um homem que viveu um tempo quase numa cadeira de rodas, sem poder andar por conta de um problema de saúde que foi atingido na sua coluna. Deus respondeu às orações da igreja, da minha mãe, do próprio meu pai, que era um homem de oração, fazendo vivenciar este milagre. Quem era para estar numa cadeira de rodas ou em cima de uma cama até o resto da vida, ainda foi um instrumento de Deus para testemunhar este milagre. Ele andou, ele trabalhou, evangelizou e falou de Jesus durante muitos anos, mesmo depois de passar por este problema de saúde. Abro um parênteses para dizer aqui de que Deus não mudou. Deus é o mesmo Deus de hoje. A imutabilidade de Deus faz com que este atributo diga que ele permanece o mesmo. O Deus que fez milagre no passado continua fazendo milagres hoje. Se você está talvez vivendo uma situação, não desanime, não desista de orar. Deus pode realizar um milagre na sua vida e você também testemunhar, como também testemunharam muitos homens de Deus, como é o testemunho do meu pai. Maravilha, né? Você poder testemunhar de milagres dentro de casa. É claro que o programa está começando praticamente, já tem muita coisa e vamos avante, né? Eu sei que se fosse ainda contar outros milagres, o senhor tem muito o que dizer, mas nós temos ainda algumas perguntas, porque no processo de sua formação ministerial, vários homens de Deus também contribuíram para esse fim, não é? Quais são as lições sobre a vida de intercessão que o senhor pode destacar, aprendida desses pastores com quem o senhor cooperou como obreiro antes de ir para o campo? Pastor Jefferson, aleluia. Eu quero desde já dizer que aquele caminho da oração de que eu falei, que os meus pais me guiaram, me fizeram com que os pastores com quem trabalhei desde muito cedo investissem na minha vida espiritual. Porque eu tinha 14 anos quando desci as águas batismais em Bom Jardim, e na ocasião era o pastor Pedro Verona, Tenório de Vasconcelos. Conheci muito bem. Um homem de Deus. Quando saí do tanque batismal, ele me abraçou e me disse assim: meu filho, seja fiel a Deus. Nunca fuja do caminho da oração para ser um obreiro da casa do Senhor, como foi seu pai. 14 anos de idade eu tinha apenas, pastor. Um ano depois, pastor Verona, como carinhosamente nós chamávamos, já não estava mais em Bom Jardim, havia sido transferido. E chegou o pastor José Justino de Oliveira, que dormiu no Senhor, se não me falta a memória, o ano passado, na cidade de Belo Jardim, aos 92 anos de idade aproximadamente. E me dediquei à oração. Pastor Justino, dentre 8, 9 homens, antes de pastorear igrejas, 8, 9 homens que passaram pela minha vida, pastor Justino marcou a minha vida por ser um homem de oração. Tanto que, um ano depois, com 15 anos de idade, ele me separou para ser auxiliar de trabalho. E pouco tempo depois, fui cooperar com ele como secretário da igreja, depois como tesoureiro, agora é chamado de caixa, mas na época eram chamados de tesoureiros. E eu vivenciei experiências marcantes para aquele que estava apenas iniciando uma jornada que eu jamais imaginava chegar onde cheguei. Porque um homem de oração, o senhor nos perguntou quais as experiências que marcaram através desses homens de Deus. Repito, muitos homens de Deus com quem trabalhei marcaram minha vida, mas o pastor Justino marcou de forma especial, porque
A sua vida era um verdadeiro altar de oração. Quando ele chegou na cidade de Bom Jardim, a casa pastoral era atrás do templo. Naquela época, a dificuldade, não é, para se construir um templo, para se construir um imóvel para a igreja, era muito difícil. E ao lado do templo havia um terreno enorme. E ele, assim que chegou com a mudança, que colocou a mudança dentro de casa, o primeiro trabalho dele foi medir a passos o terreno da igreja e chamar um presbítero que havia para demarcar, para construir uma casa pastoral. Alguém questionou, mas com que ele vai construir? O campo aqui não tem condições. Mas este homem entrou para o altar da oração. E Bom Jardim vivenciou um verdadeiro milagre, porque ainda hoje essa casa pastoral serve a obra de Deus aos obreiros que passam por aquela cidade. Lembro-me como se fosse hoje, como tesoureiro da igreja, muitas vezes chegava sexta-feira, o pastor mandava olhar quanto tinha no tesouro e muitas vezes o recurso financeiro que havia só dava para pagar os trabalhadores. No sábado era feira e ele precisava fazer a feira. E a gente questionava, como vai ser, pastor? Ele disse, o dono da obra cuida dela. Mas no dia seguinte, me lembro, chegou um irmão e trouxe uma oferta exatamente como resposta da oração daquele homem de Deus. E acreditem, os senhores que nos escutam aqui dentro desse estúdio, nosso amigo pastor Jefferson e os nossos telespectadores em casa, Deus nunca deixou faltar recurso, nem material, nem a feira do pastor, mesmo numa época difícil de se construir por falta de recursos, mas o dono da obra sempre cuidou dela. Isso me enchia de fé. Eu, ao lado do pastor Justino, eu dizia, se um dia Deus tiver um chamado comigo, eu quero ser um homem cheio de fé, como foi o pastor José Justino de Oliveira, que já está com o Senhor. A vida daquele homem, o ministério daquele homem, a vida de oração que aquele homem levou, lembro-me uma outra experiência vivida com aquele homem, é que nós estávamos, ainda não havia sido construída a casa pastoral, essa que ele construiu atual, estávamos deitados numa calçada, eu e ele, 10:30 da noite, já o templo havia sido desligado, a família dele já estava recolhida, e eu e ele deitado na calçada, conversando sobre a obra, eu muito novo, 15 anos de idade, chegando quase a 16 anos, e ele conversando, falando de experiências, me orientando, meu filho Eliabe, o obreiro que não anda pelo caminho da oração é como ramagem de maxixe, cresce pelo chão, amarela ali mesmo e não tem desenvolvimento. Ele me dizia estas palavras, pastor Jefferson, o obreiro tem que crescer como palmeira, meu filho, para cima e para baixo. E eu guardava aquelas palavras, interrompi aquela conversa, me lembro como se fosse hoje, interrompeu a conversa e começou a falar línguas estranhas, deitado na calçada, eu ao lado dele, e eu ficava tenso porque nunca tinha vivido aquela experiência, um homem de Deus, e ele começava a falar em mistérios, em línguas estranhas, e dizia, ah, se tu visses o que eu estou vendo agora, eu estou vendo o céu por dentro. Que experiências vivi com aqueles homens que entraram pelo caminho da oração. Implica em dizer, guardei isto comigo e sempre passo essas experiências para os companheiros, que o homem que ora, ele vê o céu por dentro. Glória seja dada ao nome do Senhor Jesus para todo sempre. Pastor Justino foi um dos pastores. Trabalhei com muitos outros pastores. Cada um colocou um tijolo nessa construção, não é? Cada um me fez viver experiências diferentes e eu tive um aprendizado. Mas como se trata de uma programação que fala de oração, de intercessão, este homem marcou a minha vida, o meu ministério. Na área da intercessão, da oração, pastor Justino marcou. Marcou, pastor, a sua vida. Como é bom, não é? Podermos desfrutar dessa experiência de pessoas que nos motiva a chegar mais perto de Deus. E como é bom também nós motivarmos outros também a chegar mais perto de Deus, né? É muito importante essa forma como Deus ele trabalha, né?
na formação do obreiro, na formação do crente, no amadurecimento da vida espiritual do crente, Deus sempre coloca alguém para orientar, para motivar, para ensinar o cristão a crescer em maturidade, especialmente com Deus, né? Que maravilha, né? Assim, hoje o senhor, já cooperando como gestor, o senhor teve a oportunidade de cooperar com o nosso pastor na cidade de Granito, onde foi construído um belo templo para a glória de Deus. Que experiências como intercessor durante este período o senhor poderia nos contar, já pastoreando igrejas, principalmente ali em Granito, né, onde o senhor passou um bom período de tempo? Granito, pastor Jefferson, queridos irmãos, Granito foi uma verdadeira faculdade de Deus na nossa vida. Eu disse que com 15 anos fui auxiliar de trabalho, com 17 anos fui separado para o diaconato da igreja, na gestão do pastor Valdemar Joaquim de Freitas, ainda na época do pastor Leôncio, e com 20 anos de idade, assim que casamos, assim que eu e minha esposa nós nos casamos, fui levado ao presbitério na gestão do pastor Ismael José Gonçalves. Caminhando pelo caminho da oração, 10 anos depois, dirigindo congregações em Bom Jardim, então nós tomamos a iniciativa de ir para o Rio de Janeiro em busca de trabalho. Eu já tinha meus dois filhos, mais ou menos no ano de 2010, final de 2009, início de 2010, tomamos a iniciativa de ir para o Rio de Janeiro. E é aí que entra a história de Granito em cena. Porque minha esposa nunca quis viajar para o Rio de Janeiro. A maioria dos meus irmãos estavam lá, sempre falava de oportunidade de trabalho. E eu estava em busca de, embora 10 anos dirigindo congregações, mas a gente queria uma melhora para a família no aspecto material. E combinei com minha esposa para comprar as passagens. Ela, insatisfeita, mas uma mulher submissa, ela disse para mim: olha, meu filho, eu vou com você para onde você for. A gente sempre usa um adágio popular que diz: onde está o tatu, tem que estar o casco. Então eu vou com você para onde você for. Agora, não foi isso que Deus me disse. Porque desde muito cedo, minha esposa, ela sempre foi dedicada à oração. Ela fez parte, ainda adolescente, do círculo de oração de Fosforita, em Peixinhos. O senhor sabe que uma jovem, um adolescente, fazer parte de um círculo de oração ainda jovem, adolescente, era muito difícil naquela época. Mas ela sempre se aproximou daquelas irmãs que gostavam da oração. Deu certo, porque também eu sempre gostei de orar. E aí ela entrou em oração. Entrou em oração, e minha mãe, na cidade de Surubim, também dirigia círculo de oração, e começaram orando. É um problema quando se conta um problema para as mulheres de oração, as mulheres de intercessão. Pois bem, fui para a cidade de Pombos agradecer num círculo de oração uma vitória que havia recebido, foi a cura do meu filho. E lá Deus usou o presbítero da congregação na época, o presbítero Jurandir, por sinal ainda está nesta congregação de Dois Leões, com certeza ele vai estar assistindo, né, está assistindo, e vai lembrar do que estou dizendo. Deus usou ele de 5 para as 4, depois que dei o testemunho, agradecendo a bênção e dei a palavra, Deus usou ele, e ele disse assim: que se fará o homem, leio lá em Esther, que se fará o homem de cuja honra o rei se agrada? E ele disse assim: ainda esta noite, Deus vai tirar o sono do rei a teu respeito, e ele vai mandar te chamar. Eu pensei que o presbítero estava emocionado, gostava de mim, aquilo não era para mim, não sei. Queria mesmo era ir embora. A passagem já estava comprada. Quando terminamos, ele insistiu para que ficássemos para uma Santa Ceia. Quem estava lá à noite era o pastor João Severino Fernandes. Foi uma bênção o trabalho. O pastor Fernandes nos agradeceu por participar do trabalho lá com eles. E voltamos para Bom Jardim, já esperando chegar o dia apenas e viajar. No meio do caminho, Deus usou um irmão que estava dentro do carro e disse assim: eu sou o Senhor, estou dando um sinal neste momento. Era umas 10 horas, 10 e meia da noite. Não dava área,
Mas quando eu cheguei em casa, percebi que naquele horário havia uma chamada que alguém tinha feito. Mas não sabia que número era aquele, era um número de Recife. Pois era o sinal de Deus aquela chamada que eu não pude atender. Porque no outro dia de manhã eu recebo uma ligação do pastor presidente, do pastor Ailton. E ele ligou para mim e me disse: irmão Eliabe? Eu disse: sim, senhor, pastor. Ele disse: é o pastor Ailton. E eu entrei para o quarto e disse: sim, senhor, pastor. Ele disse: o senhor está onde? Eu disse: estou em casa, em Bom Jardim. Veja bem, meu irmão, o senhor está decidido mesmo ir para o Rio de Janeiro? Eu disse: meu pastor, já estamos com as passagens compradas, mas o senhor sabe que a Bíblia diz que do homem são as preparações do coração, mas de Deus a resposta da boca. E ele disse: pois o senhor não vai para o Rio de Janeiro, não. Eu conheço sua história e Deus tem uma chamada com o senhor. Eu preciso conversar com o senhor. E eu me emocionei com aquela palavra, primeira ligação de manhã, primeira vez que o pastor presidente ligava para mim, um homem lá, né, do interior, simples, e ele me convidou depois de alguns dias para vir a Recife conversar com ele, e aí que entra Granito em cena. Porque a princípio o pastor havia me dito que me traria para Recife para trabalhar com ele. Quando eu entro no gabinete, ele ficou em pé e me perguntou: conhece Granito? Eu disse: não, senhor, nunca ouvi falar. Ele disse: tem um povo lhe esperando lá. Conheça a cidade e me traga um relatório. E eu fui para a cidade de Granito, cidade pequena, lá no sertão do Araripe, a aproximadamente 600 quilômetros aqui do Recife. O acesso à cidade de terraplanagem. Mês de dezembro de 2009, só tinha de verde mandacaru. O resto era tudo seco. Eu disse: Jesus, para onde eu estou indo? Mas era a direção da oração da minha esposa, da minha mãe e daqueles que viam que ir para o Rio de Janeiro era tomar um rumo incerto para aquele que tinha um chamado de Deus. Chegamos em Granito, olhamos a cidade, havia apenas 6 irmãos, meia dúzia literalmente. Um templo simples, evangelho meio que ofuscado porque a religião majoritária predominava naquele lugar, não é? De maneira que nós voltamos e demos um relatório ao nosso pastor, e ele disse: tem chamada de Deus? Aceita aí? E eu disse: sim, senhor, pastor. Ele disse: pois pode voar. E nós fomos para Granito em janeiro de 2010. Fomos morar atrás do templo, numa casinha simples e humilde que havia. O nosso pastor Ailton, juntamente com a convenção, cuidando de nós, porque não havia renda no campo para cuidar de um obreiro, para sustentar um obreiro, mas a convenção e o nosso pastor cuidando da gente, da nossa família, e Deus foi abençoando. O senhor nos perguntou que experiência de intercessão vivemos lá. Vivemos duas grandes experiências que eu quero resumir aqui para aumentar a fé do nosso querido irmão e amigo telespectador. Primeiro é que no segundo mês que estava na cidade, eu sofri um atentado. Porque não havia, em 2010 não tinha computador em casa, a internet ainda era algo bastante difícil na cidade. Nós fomos fazer um trabalho numa lan house, digitação da biografia de um pastor que ia ter o aniversário, porque Granito ainda era supervisionado por Morelândia. E eu fui fazer a biografia a pedido da família, do pastor, dos obreiros de Morelândia. E quando eu estava na lan house, um senhor da cidade, um marginal, ele estava embriagado, drogado, e ele quebrou um copo. E eu, achando que aquilo seria uma briga lá num bar próximo que tinha, fui olhar, e aquele senhor se sentiu intimidado e veio onde eu estava no estabelecimento e me agrediu, dando-me um tapa no rosto com muita força. E quando eu olhei para ele depois daquela agressão e perguntei por que me bateu, ele pôs a mão numa arma e disse: se falar, eu lhe atiro no rosto. Eu fiquei apenas orando em espírito e dizendo: Jesus, me cubra com teu sangue, me cubra com teu sangue, e esperando apenas o pipoco. Mas o sangue de Jesus me guardou, me cobriu. Glória a Deus. E nós ficamos orando, não é? Algumas pessoas da cidade se compadeceram, outras, cidade pequena, todos tomaram conhecimento. E ficamos orando. Depois de um tempo, aquele senhor tomou outro rumo, outro destino. As pessoas me
queriam amedrontar pedindo para me comunicar ao pastor presidente para ser tirado, porque aquele homem ia continuar me intimidando. Mas eu disse, se vim para morrer em Granito, vou morrer aqui. Agora não vou voltar, porque eu sabia qual caminho tinha tomado. Deus estava conosco. Depois disso, foi a porta aberta para muitas conversões. Depois desta agressão física e desta resistência ao mundo espiritual. Porque quem fez aquilo comigo não foi aquele Senhor. Eu já sei quem estava por trás, o inimigo das nossas almas. Para tentar, ele já sabia que estava iniciando-se ali o cumprimento de uma promessa de Deus para aquela cidade. O nosso pastor presidente deu testemunho de que há 40, 50 anos atrás, o pastor José Amaro da Silva esteve em Granito e estendeu as mãos na praça da cidade, dizendo, declaro aberto um trabalho neste lugar. E ao longo dessas décadas, o trabalho foi sofrido ali, não é? Dizem que um líder religioso de uma religião majoritária lá, ao sair da cidade, abanou os pés, a poeira dos pés, e disse que Granito só cresceria como rabo de cavalo para baixo. Mas chegou a visão de Deus para um tempo determinado na cidade. Porque o pastor presidente deslocar um obreiro enviado pela convenção para cuidar de um trabalho com 6 pessoas, os presbíteros de Morelândia sempre nos informavam que enviava ônibus ali para evangelizar, mas parece que o trabalho não tinha desenvolvimento. E aquela falta de motivação muitas vezes fazia com que a gente pensasse, será, meu Deus, que eu vou ser mais um que vou entrar e sair aqui e esse trabalho não sai do lugar? Pois bem, entramos pelo caminho da oração. Era 2013, quando uma caravana da Estiadebe esteve evangelizando Salgueiro. Vários ônibus evangelizando e fazendo trabalho social. Quando eu senti o desejo de levar aquela equipe para lá. Mas como levar? Nossos recursos poucos, cidade pequena. Chamei minha esposa, os poucos irmãos, contei do desejo e entramos em intercessão. Entramos em oração. E foi aí que alguém nos informou que o professor Givanildo Hermano era um dos que faziam parte da equipe, da coordenação. Nós procuramos ele na superintendência das escolas e Deus começou a abrir caminho. Nunca mais Granito foi o mesmo Granito. O Evangelho foi o mesmo em Granito depois de abril de 2013, quando a caravana da Estiadebe esteve em Granito. Muitas vidas se converteram ao Senhor Jesus. 250 vidas. Há quem diga que todas as pessoas não permanecem. É verdade, nem todas permanecem, porque uma parte da semente cai na beira do caminho, outra parte da semente cai entre os pedregais, outra parte da semente cai entre os espinhos, mas outra parte da semente cai em boa terra. E esta que cai em boa terra, ela é suficiente para frutificar, diz a palavra, 100 por 1. Foi o que aconteceu. Muitas pessoas permaneceram, não é? E outra vez a Estiadebe já esteve lá na inauguração do grande templo, não é? Que é um verdadeiro oásis no deserto, aquele templo, pastor Jefferson, aleluia, queridos irmãos, em uma cidade pequena, um templo construído com a mesma fé que o pastor Justino construiu. Por isso que eu disse que o exemplo dele para a minha vida marcou meu ministério, porque os recursos eram poucos, não é? Os recursos eram poucos. Muitas pessoas diziam, fale com o pastor presidente. Verdade, pastor Ailton, nosso pastor presidente, ajudou muito ali. Mas eu dizia, se o pastor presidente quiser construir isso aqui, ele pode. Mas onde vai estar a minha coragem? Eu preciso saber o meu potencial para trabalhar. E aí, juntava com os irmãos e vendia lanche na feira, roupas usadas, bazar. Com isso, o trabalho, não é? A gente foi reformando, o que parecia apenas uma reforma, se tornou uma construção. Mas, pastor Jefferson, aleluia, a experiência mais marcante que vivi na construção do lindo templo de Granito é que um dia nós estávamos fazendo orçamento para colocar o piso. E o pedreiro, um irmão da igreja, disse, olhe, pastor, já Granito havia sido desmembrado, o pastor nos tinha dado ação pastoral, e ele nos disse, olhe, pastor, cerâmica é mais barato. E a mão de obra também para aplicar cerâmica é mais barato.
Eu disse para ele, mas o dono desta obra é dono da prata e do ouro, e eu vou colocar aqui porcelanato. E ele disse, então, nós medimos e calculamos e daria aproximadamente R$5.000 só o porcelanato sem a mão de obra. Fomos orar, fomos para o caminho da oração, porque o caminho da oração nos aumenta a confiança de que o dono da obra cuida dela. De maneira que, alguns dias depois, chegou um empresário lá em casa, de uma outra cidade. 10 horas da manhã, o horário dele estar na empresa, bateu na porta. Amém, meu amado. Pai do Senhor, tudo bem por aqui? Pois é, por aqui. Como é que está a construção? Eu disse, está bem. Vamos dar uma olhada lá? Fomos olhar a construção. Estava no piso grosso. E os irmãos trabalhando, mão de ajuda. Ajudávamos ele quando a gente recebia uma oferta alçada ou quando vendíamos um lanche. Dessa maneira. Quando terminamos de olhar, de mostrar aí os departamentos, ele disse assim, cadê o piso? Eu disse, está a caminho. Mas ainda não sabia como iria comprar, mas queria porcelanato. E fizemos uma oração agradecendo pela presença dele. Ele me chamou à parte e disse, eu tinha uma carreta para vender e fazia meses e não saía do lugar. E eu disse lá dentro do meu escritório, Senhor, se tu me ajudares a vender aquele transporte, eu vou levar uma oferta para aquela construção daquele templo lá em Granito. Ele apenas terminou de dizer adeus, o telefone tocou e já apareceu o comprador da carreta. Glória a Deus. E ele chegou lá e levou uma oferta de R$10.000 e disse, pode comprar o porcelanato, a argamassa, dinheiro da mão de obra e de mais algumas coisas que estava precisando. Todo aquele... E nós levantamos as mãos, agradecemos a Deus. E aí me lembrei novamente do pastor Justino. Eu disse, Deus continua o mesmo. Glória a Deus. Aquele homem foi embora, mas o seu testemunho de fé continuou impactando a minha vida e o meu ministério. Ainda hoje, pastor. Em Itaíba, onde estamos, daqui a pouco vamos falar disso. O testemunho de fé e de oração continua impactando a minha vida e o meu ministério, por onde passo, seguindo a orientação de Deus e do nosso pastor presidente. Granito foi inaugurado em abril de 2017. Está lá um lindo templo, porcelanato, climatizado, padronizado no modelo atual da nossa igreja, um verdadeiro oásis no deserto para abrigar o povo de Deus. Tudo para a honra e para a glória do nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. E em resposta à oração, né? Sim, Senhor. Que bênção, né? Mas, meus queridos irmãos, o programa já está quase chegando ao final, viu? Ainda temos algumas perguntas. Mas hoje o Senhor ajuda o nosso pastor, pastoreando a igreja na cidade de Itaíba, não é? Como a sua experiência na posição de um intercessor tem lhe ajudado no campo atual que o Senhor está cooperando? Sim, Senhor. Eu disse aqui ainda há pouco que estamos lá 1 ano e 2 meses. Então chegamos em, tomamos posse em Itaíba em junho de 2021. Estamos lá 1 ano e 2 meses, quase 3 meses. Chegamos no fim da pandemia. Não sei se posso dizer assim. Um período em que a igreja esteve proibida de estar cultuando, dado a esta situação que nós vivenciamos. E o Senhor sabe que, de certa forma, isso impactou a vida espiritual da igreja, de alguns irmãos. E quando cheguei na cidade, vendo, não é, que precisava se promover alguma coisa que pudesse trazer os irmãos de volta à casa de Deus, fui orar ao Senhor, juntamente com minha esposa e meus filhos. E o Senhor me falou ao coração e disse, o caminho da oração é o caminho mais perto para fazer o povo chegar à casa de Deus. Coloca o povo de joelhos. E nós, durante 90 dias, entramos numa campanha de oração. Quando o nosso pastor presidente lançou a segunda campanha de oração de 2021, juntou com o Itaíba, que já vinha orando, e simplesmente a gente já estava trilhando por este caminho. De maneira que o povo foi voltando. Nós temos cultos dia de domingo na matriz em Itaíba, só a matriz, sem os campos, está aqui, o templo se enche, não é? Já tivemos nesse período um batismo em águas e já
temos outro programado aqui para o final deste ano. Se está tendo batismo, está havendo conversões. E para ter conversões tem que ter evangelismo, e junto à pregação do evangelho também a oração é um caminho que nós temos trilhado juntamente com os obreiros, não é? Há uma quinta-feira no mês que nós convocamos todos os obreiros do campo, e depois do culto de doutrina ou do culto administrativo a gente fica até meia-noite em oração com os obreiros. Tem sido um caminho excelente, o caminho da oração, o caminho da intercessão tem marcado vidas, vidas têm sido libertas, demônios têm sido expulsos de vidas de pessoas que chegam escravizadas, pessoas têm aceitado Jesus, batismo com o Espírito Santo e testemunho de curas divinas. Nós temos vivenciado em Itaíba para a honra e para a glória do nome do Senhor Jesus. Não é possível vivenciar milagres de Deus e experiências com Deus se não for pelo caminho da oração, da intercessão. E aproveitando assim essa campanha de oração que o senhor levou aí a esses 90 dias, nós estamos agora em plena campanha estadual de oração, não é? Nosso pastor, ele tem convocado a igreja para estar na presença de Deus. É a segunda etapa, não é? Porque cada ano o pastor realiza uma campanha estadual de oração. E agora a gente começou agora desde agosto, né? E vamos até o mês de outubro, em prol também da Escola Bíblica. E nós temos aí um período de estarmos intercedendo. E eu quero aproveitar a oportunidade para nós já abrirmos um espaço aqui, nesses poucos minutos que nos restam, para nós apresentarmos a nossa campanha estadual de oração, os objetivos da nossa campanha estadual de oração. Nós vamos pedir depois aí a produção para colocar aí no momento aí que estivermos orando os objetivos da campanha estadual de oração. Vamos estar apresentando os objetivos, orando pela igreja, pelo pastor presidente, pelos obreiros, pela obra missionária. Estaremos apresentando também as famílias, para que o Senhor Jesus ele possa entrar nos lares com salvação, com cura, com milagres, resolvendo causas impossíveis dentro do lar. E você que está também passando por alguma dificuldade, pode também, já junto conosco, estarmos orando, intercedendo. Estaremos apresentando também os que estão fazendo seus pedidos de oração agora. Nós vamos estar orando para que o Senhor Jesus batize com o Espírito Santo. Acabamos de ouvir aqui o testemunho, né? Que quando a igreja entrou nesse período de oração, Jesus começou a batizar com o Espírito Santo, né? Salvação de vidas e manifestação dos dons espirituais, né? Porque nós somos uma igreja pentecostal e ainda cremos na atualidade dos dons e na operação dos milagres, porque já foi dito aqui nesta tarde que o nosso Deus ele é imutável. O Deus que operou no passado, ele continua operando no presente. E até porque está escrito que ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. E também lá no livro de Malaquias está escrito: eu, o Senhor, não mudo. E o Deus que não muda, ele continua ainda agindo, ele continua ainda operando. Vamos estar apresentando a Deus também a nossa nação brasileira, para que Deus ele possa trazer paz para o Brasil, principalmente nesse período que estamos atravessando, para que Deus possa estender suas mãos e dar vitória à nossa nação brasileira. E orar também pela nossa Escola Bíblica de Obreiros. Nós vamos abrir um espaço aqui, nós ainda temos ainda uns 7 minutos ainda de programa, então vamos pedir ao evangelista Eliabe para estar apresentando esta campanha estadual de oração, orando por esses objetivos, para que Deus possa nos dar esta grande vitória. Amém. Então, conforme a orientação do nosso querido pastor Jefferson, vamos estar orando a Deus. Ore a Deus conosco neste momento. Creia que o Senhor é poderoso para fazer tudo, muito mais, abundantemente, além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o seu poder que em nós opera. Podemos orar? Querido e eterno Deus, Pai, no nome de Jesus, o teu Filho, nós humilhamos diante de ti, Senhor, quebrantamos o nosso coração diante de ti e humildemente dirigimos as nossas vozes ao teu trono, Senhor, para te apresentar todos os objetivos da nossa campanha de oração deste período de 2022. Te louvamos pela vida do nosso pastor Ailton José Alves, o coração de quem o Senhor tem colocado a igreja de joelhos através das campanhas de orações
que durante todo o ano são realizadas em todo o estado de Pernambuco. Continua abençoando o teu ungido, a sua família, assim como todos os obreiros, pastores, evangelistas, presbíteros e diáconos, também os auxiliares de trabalho que desbravam e cooperam na tua obra, Senhor, na capital e no interior do estado. Te apresentamos, Senhor, os missionários e a tua igreja no campo missionário, bem como aqui no estado de Pernambuco e no Brasil. Senhor, continua abençoando a tua obra. Ela é tua, ela pertence ao Senhor. Continua abençoando com salvação de vidas, com libertações, com curas, com batismos, com o Espírito Santo e a manifestação dos dons espirituais. Senhor, abençoe a tua igreja em meio a esta trajetória, esta etapa que estamos por atravessar neste mês que está por vir. Que o Senhor abençoe as autoridades constituídas dos três poderes e que o Senhor dê discernimento, Senhor, ao povo sobre aquilo que precisam tomar decisões e decidir neste mês que está por vir. Abençoe, Senhor, as autoridades dos três poderes. Abençoa, Senhor, a tua igreja, o teu povo, a nação brasileira. Nos concede a paz, porque se a nação, o estado, a cidade estiverem em paz, nós vamos ter paz. Pai bendito e amado, abre portas para os teus filhos que estão vivenciando momentos difíceis. Tu és o Deus que tem as chaves de Davi e a porta que o Senhor abre e ninguém fecha. Estende tuas mãos, ó Pai, atende e dá resposta às orações. Aquela mãe aflita, aquele pai aflito, enfim, Senhor, todos aqueles que estão participando deste momento de oração, que o teu Espírito Santo, onipresente, visite-os neste momento, dando resposta das orações, e que o teu nome seja glorificado na terra. Pai, nós te louvamos, nós te glorificamos, nós te agradecemos pela vida do pastor Jefferson, que também está aqui na transmissão desta programação, e dos teus filhos cinegrafistas, enfim, Senhor, de todos aqueles que estão a trabalhar para que o teu nome seja glorificado e o teu evangelho vá mais longe. Te oramos e te agradecemos pela vida de cada um, pela Rede Brasil de Comunicação. Te oramos e te agradecemos por este momento, em o nome de Jesus Cristo, teu Filho, que vive e reina para sempre. Glória a Deus, maravilha, não é? Nós já estamos chegando assim ao final do programa, não é? Ainda tinha muita coisa para contar. Graças a Deus que Deus ele tem feito muito, nós cremos que esta programação, este programa de hoje, vai também despertar a vida de muitos crentes que estão passando por momentos de dificuldades, mas sabe que Deus, ele ainda atende as orações. E temos plena confiança de que Deus, ele ouviu esta oração e ele vai responder para a glória do seu nome. Glória a Deus. Estamos chegando já ao final do programa e queremos agradecer ao evangelista Eliabe Silva, né, pelo privilégio e a oportunidade de estarmos aqui hoje contando um pouco, né, do que Deus fez através da intercessão durante a sua trajetória, cooperando na obra de Deus, vivenciando momentos no lar com a família e agora como chefe do lar, como obreiro na casa do Senhor, tem sido um canal de bênção para os nossos queridos irmãos por onde tem passado, e os irmãos em casa estão realmente agradecidos. Nós queremos agradecer, homem de Deus, pela oportunidade de estar hoje aqui com o Senhor no programa Intercessão. Fique à vontade para trazer os seus agradecimentos, suas considerações finais também, até mandar uma saudação para os nossos irmãos, né, por onde o Senhor passou o granito, e a cidade aí de Itaíba, onde o Senhor coopera com o pastor na obra de Deus. Amém. Queridos irmãos, pastor Jefferson, aleluia. Primeiramente, nossa gratidão a Deus. Nós tributamos a Deus toda honra, toda glória e todo louvor. Queremos agradecer também ao nosso pastor presidente, como já disse, pela confiança de poder ter lhe representado 11 anos e meio em Granito e agora em Itaíba. Queremos louvar a Deus pela vida do anjo da igreja. Ele teve uma visão e Deus concretizou
não é, fazendo milagres por onde passamos. Queremos agradecer a todo o ministério, queremos agradecer uma vez mais ao pastor Jefferson pela intermediação, não é? Tem sido um canal de bênçãos neste dia para as nossas vidas aqui. Muito agradecido, pastor. Mas quero agradecer também a minha família, minha esposa, a irmã Lilian, que não pôde estar aqui conosco, não é, questão de saúde, mas ela está bem, não é? Nosso filho, Eliabe Júnior, que é um servo de Deus, que nos ajuda muito também, gosta muito de orar. E a minha filha, não é? Esté, o Hélio da Esté, Deus abençoe a minha família. Quero agradecer a Deus pela vida da igreja em Itaíba, dos presbíteros da igreja, nossos companheiros, dos diáconos e auxiliares da igreja como um todo, que tem nos ajudado a tocar o barco pela frente. Nossas saudações de paz, e não esquecer de Granito, não é? Onde vivenciamos experiências ímpares, não é? Naquela cidade, Deus abençoe o companheiro gestor ali e toda a igreja do Senhor naquele lugar. Certamente os irmãos estão nos assistindo. Que o Senhor continue abençoando, cuidando da vida de cada um e cuidando da sua obra. Ele é o dono da obra. Deus abençoe a todos os colaboradores aqui da Rede Brasil de Comunicação, nossos irmãos que cooperam aqui. E, enfim, pastor, nossa gratidão mais uma vez a Deus, né, e a todos que, com muita paciência, esperamos que esse testemunho, esse pequeno testemunho, com humildade, possa ajudar o irmão a continuar, a persistir na oração, não é? Não posso esquecer também de mencionar aqui a minha mãe, que, embora Deus tenha chamado meu pai ainda na minha adolescência, mas ela continuou ali me motivando, me ensinando o caminho de Deus, a quem devo estar aqui. Deus abençoe toda a minha família, minhas irmãs, meus irmãos, que o Senhor continue abençoando a todos, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus, agradecemos a você que teve a paciência de estar conosco aí, né? Permitindo estar, entrar no seu lar. Você que está aí no hospital ou mesmo no presídio, que está tendo a oportunidade de estar agora conosco também, participando deste programa de intercessão. Queremos agradecer a todos em nome do Senhor Jesus e contamos com a sua audiência no próximo sábado, se o Senhor Jesus não estiver vindo buscar a sua igreja, às 5:30 da tarde estaremos de volta aqui no programa Intercessão. Então vamos orar agradecendo a Deus e pedindo a bênção de Deus também, mais uma vez apresentando as pessoas que estão em casa conosco, fazendo seus pedidos pelas redes sociais. Oremos então. Pai bendito, foi muito bom estarmos aqui na tua presença, participando de mais um programa Intercessão, com o teu servo, irmão Eliabe, teu filho e os demais irmãos que estão conosco agora, também participando deste culto, deste programa, Senhor. Queremos pedir a tua bênção sobre a vida de todos os que fizeram seus pedidos nas redes sociais, que a tua bênção, Senhor, alcance a todos de um modo especial também que estão cultuando conosco neste programa. Recebe a nossa gratidão e que a bênção do Senhor esteja sobre cada lar, sobre cada vida, em nome de Jesus. Amém. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo seja uma realidade na sua vida e na sua família desde agora e para sempre. Amém. Amém.